sem demora, vamos ao futebol de salão. O Grêmio Londrinense foi a Mangueirinha, divisa com Santa Catarina, para defender uma invencibilidade de 14 jogos no Campeonato Paranaense de Futebol de Salão da Divisão Especial Chave Ouro. Já desclassificada a Prefeitura de Mangueirinha, que apenas cumpria tabela, saiu na frente com este gol de Bugio. É, Bugio! Depois da cobrança de falta, ele pega a bomba, sem chances para o goleiro Kiko. 1 a 0 Mangueirinha. Ataque, Nico. Ainda no primeiro tempo, o artilheiro Luizinho empata, depois da boa jogada de Rogério pela esquerda. Mangueirinha 1, Grêmio também 1. Na jogada do Rogério, ele tocou de bandeja pro Luizinho. O gol da virada e da vitória do Grêmio, Luizinho novamente, depois da cobrança rápida do lateral. E foi só em Mangueirinha. Grêmio invicto, garantindo ponto extra para a próxima fase 2. Prefeitura de Mangueirinha 1. Rogério. E é o